Essa é a cor vermelha. E essa é a cor amarela. Você quer aprender a sapatear? Ligue agora mesmo neste número. Oi, eu sou Dolores e quero aprender a dançar. Ai, eu já te falei! Essa é a cor azul. Ursinho azul, bolinha azul, azul. Não tem ninguém aqui? Que estranho! Precisam agradecer. Foi um prazer livrar vocês dessa pulga. O sapateado é um estilo de dança alegre com movimentos rápidos e elegantes. Os dançarinos usam sapatos especiais com chapas de metal na sola que fazem sons em contato com o chão. É como tocar bateria com os pés.